Ele pega, tá? Senhor, se repete esse que é terceiro da cobra aí, não entendi direito aí como é que é a cobra no meio da rua. Repete por gentileza. Indivíduo com uma jiboia tá jogando as pessoas que passam pelo local. Tá com ela no pescoço e fica jogando as pessoas. Pega ela aí. Toca no pescoço. Toca no pescoço. É, doeu no cachoeiro. Se ela te morder, rapaz. Então tem que pegar e quebrar.